Ô, Jová, ó, parece que o Cláudio fechou com o prefeito, viu? 32.500. Vamos ter que negociar agora lá em coisa, viu? Vou voltar com ele agora. Aí, estava dentro do elevador aqui, como é que é? O Cláudio fechou com o prefeito. 32.500. 32.500? 32 pagamentos, 500 mil. Agora precisamos fechar lá em São Paulo, tá? Tô te falando aí, porque dá uma segurada aí nessas coisas aí, tá? Até ver o fundamento disso aí. Fala com o Sérgio. Mesmo assim, ainda não trouxe pro Sérgio. Ah, entendi. Não, então porque eu estou aqui com a petição para mandar aqui em Anápolis, né, para cobrar lá. Vou esperar um pouquinho então. Diz o Sérgio aí pra dar uma segurada. Ok, valeu.